amigos. Estamos iniciando o nosso momento de reflexão. A nossa mensagem de hoje é do benfeitor Emmanuel. Está no livro Tocando o Barco e se intitula Isto é a Lei de Deus. Vamos iniciar? Tolera, construindo todo o bem que puderes. Não exija dos outros dons que ainda te faltam. Erros nos companheiros poderiam ser nossos. Aceita as provações por exames da fé. Trarás contigo a paz que fizeres nos outros. Temos sempre o que doamos. Isso é a lei de Deus. Meus amigos, gostaria agora que refletíssemos sobre o que estamos recebendo da vida. Estamos felizes? Se não estamos, o que está nos incomodando nesse momento? O que desejamos ter das pessoas, da vida? Emmanuel, nesta mensagem, nos fala que temos sempre o que doamos. Então, meus amigos, será que estamos doando ao mundo aquilo que estamos esperando dele? Se nós desejamos a paz, vamos ser instrumentos pacificadores. Se desejamos ser amados, vamos amar mais. Amigos, vamos exigir menos dos outros e nos doar mais. Façamos aos outros aquilo que gostaríamos que nos fizessem. Esse é o caminho para a nossa felicidade, meus amigos. Eu quero terminar essa reflexão de hoje repetindo a belíssima frase de Emmanuel. Temos sempre o que doamos. Isso é a lei de Deus. Pensemos nisso. Fiquem todos na paz. Um beijo no coração de todos e até o nosso próximo momento de reflexão. Gratidão, meus amigos.